Quem é você? O homem de lata, o espantalho, o leão medroso, a linda professorinha e Didi Mocó numa viagem por uma terra muito agitada. Os Trapalhões e o Mágico de Oroz, um filme inédito, neste domingo, 6h15 da tarde. O que pinta de quente, pinta na tela da gente.